Palavra de vida eterna do Evangelho de São Marcos, capítulo 7, versículos 24 a 30. Naquele tempo, Jesus saiu e foi para a região de Tiro e Sidônia. Entrou numa casa e não queria que ninguém soubesse onde ele estava, mas não conseguiu ficar escondido. Uma mulher que tinha uma filha com um espírito impuro ouviu falar de Jesus. Foi até ele e caiu a seus pés. A mulher era pagã, nascida na Fenícia da Síria. Ela suplicou a Jesus que expulsasse de sua filha o demônio. Mas Jesus disse: deixa primeiro que os filhos fiquem saciados, porque não está certo tirar o pão dos filhos e jogá-lo aos cachorrinhos. A mulher respondeu: é verdade, Senhor, mas também os cachorrinhos debaixo da mesa comem as migalhas que as crianças deixam cair. Então Jesus disse: por causa do que acabas de dizer, podes voltar para casa. O demônio já saiu de tua filha. Ela voltou para casa e encontrou sua filha deitada na cama, pois o demônio já havia saído dela. Palavras fortes de Jesus parecem discriminatórias. No entanto, são palavras que naquele contexto significavam muito, significava a responsabilidade de que a Boa Nova fosse anunciada em primeiro lugar àqueles que estavam ali próximos. No entanto, a fé quebra qualquer barreira de nacionalidade, quebra qualquer muro e evita que nós façamos discriminação entre as pessoas. E Nosso Senhor quer mostrar com este Evangelho que qualquer dessas barreiras pode ser quebrada se nós formos capazes de fazer a experiência da fé, da adesão profunda à sua palavra, à sua graça. Cabe a cada um de nós dar este passo. Deus, na sua misericórdia, acolhe e recebe a todos. Mas nós devemos dar este nosso passo de aproximação do Senhor, independente das circunstâncias em que nós nos encontremos. É palavra de vida eterna. Música.